Olá pessoal do canal, bom dia aí para vocês. Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje estou com armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara e inúmeros outros tipos de caça, pessoal, podendo adaptar para o tipo de caça que você quer pegar. Também estou utilizando milho como isca para atrair a caça. Essa armadilha é uma armadilha de entalho, viu pessoal? Aqui eu estou utilizando um torno, ó, com um entalho. Aqui eu tenho uma peça encaixada dentro, ó. Aqui eu tenho uma cunha, que coloquei a cunha com bem sutileza, deixando bem sensível para quando a caça chegar, puxar o alimento e soltar, viu pessoal? Não esqueça também, pessoal, você pode estar utilizando macaxeira, mandioca, manga, o tipo de alimento para o tipo de caça que você irá caçar. Muito importante, tá bom pessoal? Também não esqueçam de fazer esse cercado, ó, todo feito de varinha, ó, para que a caça não venha do lado ou por trás ou por cima e roube e assim não seja pego, forçando a caça a vir pela única entrada que é essa frente, ó pessoal. Quando chegar ela bota a pata aqui dentro e com a boca vai puxar o alimento. Quando ela puxar ela já está com a pata dentro, ó. Quando ela puxar vai soltar o gatilho do entalho, assim ela será pego. Muito simples e fácil, pessoal. Também é muito importante saber, pessoal, que é um cabo de aço que você vai usar para a caça. Essa corda aqui é só demonstrativo. Essa corda aqui, os animais roem. Então é bom que você use um cabo de aço e você será bem sucedido na sua caça. Então, pessoal, como sempre eu gosto, vamos fazer o desarme, que é o melhor para não deixar dúvida para vocês. Então vamos lá, pessoal. Vai ser assim, ó. A caça vem pela frente, ó. Porque tem um cercado do lado. Ela é forçada a vir pela única entrada, ó. Bota a pata aqui dentro, ó. E com a boca vai puxar o alimento. Quando ela puxar, veja o que que acontece, pessoal. Tá, viu, pessoal? Com muita facilidade aqui você tinha pego uma caça. E assim, podendo se manter vivo em uma selva, em uma floresta, em um local hostil, aqui você já teria uma caça para se alimentar. E assim, adquirindo proteína animal. Mas como sempre eu gosto, vocês já sabem, né? Vamos fazer o segundo desarme. Você pega o milho, bota nessa ponta, ó. Aí vai com bem cuidado, ó. Pega a cunhazinha, ó. Aí vai, encaixa no local, ó. Aqui você vai escorar e vai botar a cunha, ó. Não precisa forçar muito, pessoal. Armou. Essa daqui, pessoal, é uma armadilha espetacular. É da armadilha melhor. É perfeita, pessoal, para a caça. Não falha. Armamos, ó. Agora vamos para o segundo desarme. Será assim, ó, pessoal. A caça chegou, ó. Tem. Botou a pata aqui dentro. Vem com muita fome. Como vocês sabem, o animal, ela não vai puxar devagar. Porque ele é um animal, ele vem com fome, ele abocanha de força e puxa. Assim, ó, pessoal. Ah, viu? Essa é perfeita, viu pessoal? Então essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, pessoal, que é muito importante para nós. Então pessoal, dá aquele like que é para o YouTube entender que o canal tem relevância e assim compartilhar com mais pessoas que gostem desse tipo de conteúdo. E até a próxima, pessoal.